Está na hora de acabar com isso. Faça um exemplo de Bruce. Mostre a Mordor o que acontece com aqueles que nos desafiam. Esses orques são mesmo aplicados? Sim. Tijolos para construir grandes estruturas ou para quebrar nas cabeças dos companheiros. Guardião! Encontrei o Guardião! E encontrei o Bruce! Isso me soa bastante familiar. Esse Guardião vai explodir como o último? Não! Redback tem certeza! Enquanto você corria para uma armadilha... Bom trabalho, aliás. Eu encontrei o Bruce. Aquele Shrek feioso nem me viu. Ele pegou o meu Guardião. O verdadeiro. Eu cuido disso. Fique fora do caminho. Não quero ter mais surpresas. Certo, esplêndido. Vamos fazer do seu jeito, sem enrolação. Bruce não espera nos ver. Temos que atacar agora. Primeiro, o Guardião. O Guardião é dispensável. A prioridade deve ser fazer de Bruce um exemplo. Lidaremos com ele, mas precisamos garantir a segurança do Guardião. De todas as carnes,
tinha ouvido um Moloch gritar tanto. Quando o assunto é dor, ele é um gênio. Traz os outros! Vou deixar a rapaziada no marido! Não previu isso, hein? Provavelmente porque ele está se divertindo, vai contando. Tudo bem. Está tudo bem. Calma. Consegui chutar aqui sem sua lá. Consegue andar? Obsnan Trupat, Brushakban, Rakarnan. Vou assumir que amo sim. Você parece estar pronto para acabar com isso. Somos dois. Agora usaremos Bruce como exemplo. Um exemplo que todo Mordor lembrará. E quem disse que podiam deixar o guardião sair da jaula? Bruce. Nós viemos aqui para lhe ensinar uma lição. Guarde os barris para Bruce. Quero ver vocês tentarem. Não serviu de nada. Ontem encontrei o traidor aqui. Não. Enfrentei ele e humilhei ele. Vai parecer que humilhar é pior que a morte. Guardião! Vem cá, seu Glabizão! Kitorundur Akutun Ro Balanu. É bom vê-lo também. Pagnak Yambers Nusaida Bustan Karikan. É quase como se ele falasse.
Obrigado, guardião. Obrigado, senhor brilhante. Estamos... Eu não quero forte. Eu não quero forte. Eu nunca quis o forte. Eu nunca quis o forte. Esse é o Bruce? Eu nunca... Você acabou com ele. Prefiro morrer a viver assim. É a intenção. Vem, guardião. Vamos sair daqui. Isso aqui tá me dando arrepios. Você é muito cruel, nunca morto. Agora os orques em Mordor vão pensar bem antes de nos desafiar. Eu não quero forte. Eu nem ia. 30G.